Clube Automóvel das Pedras Salgadas continua a reivindicar como seu o nome do Rally do Altâmega. O Instituto Nacional de Propriedade Industrial deu-lhe recentemente razão. Nuno Loureiro, presidente do Cami Motorsport, diz que o Clube Automóvel das Pedras Salgadas usa de má fé no registro do nome Rally do Alto Tâmega. O processo inicia-se no ano de 2018 e inicia-se quando o Automóvel Clube das Pedras Salgadas se apercebe que o Clube Cami Motorsport, na pessoa do seu presidente, faz uma abordagem aos senhores presidentes das câmaras municipais de Chaves e Boticas, inicialmente, E dessa abordagem faz parte a retomada, vou-lhe chamar assim, da iniciativa de lançar ou relançar o Rally Alto Tâmega, que, como sabe, tem história no panorama dos campeonatos de rallies nacional. Clube Automóvel das Pedras Salgadas, clube esse que, por aquilo que eu vejo, não tem atividade nenhuma, que quando reparou que nós estávamos a anunciar o Rally Alto Tâmega e tudo preparado para fazer o Rally Alto Tâmega, restou a marca. Nós tivemos reuniões com os seus presidentes em novembro de 2017, em janeiro de 2018, fevereiro de 2018, já anunciamos o rally com comunicados e tudo, e eles registaram a marca em março de 2018. Então, veja a gravidade disto. Há muito que também tínhamos intenção de relançar a prova, e de facto, digamos que a adesão que os senhores presidentes dos municípios da região mostraram foi quase sempre de quase nenhum interesse, eu vou chamar-lhe assim. E, portanto, achamos estranho que, de repente, não é, o município de Chaves e o município de Boticas agarram a ideia do Cami como se fosse uma coisa que aparecesse assim do nada, caísse do céu, como se fosse algum milagre. Não era, porque há muito tempo que os senhores autarcas, e já não são estes autarcas, são até já os anteriores, tinham conhecimento, porque o Automóvel Clube Pedras Salgadas e também em conversas que nós fomos sempre mantendo com o Clube Automóvel do Vilarandelo de Valpaços, sempre esteve na nossa ótica reeditar essa prova e, portanto, nunca tivemos foi, efetivamente, a solidariedade dos senhores autarcas na altura e destes atuais. E, portanto, o que é que nós fizemos, nós, Automóvel Clube Pedras Salgadas, fizemos? Tomámos a iniciativa de, então sendo assim, registamos nós esta marca, registamos a marca Rally Alto Tâmega, e com essa titularidade, com essa propriedade, vamos então olhar para esta iniciativa com outros olhos. E foi isso que fizemos. Portanto, iniciámos o processo em 2018 e a 18 de abril de 2019 vemos confirmado pelo Instituto Nacional da Propriedade Industrial que, de facto, nós éramos titulares, proprietários da marca Rally Alto Tâmega. Nós temos a lei do nosso lado. A própria lei diz que, se nós utilizarmos a marca, se ao menos 6 meses antes de qualquer registro, temos propriedade sobre ela. O INPI não nos deu razão, não sei porquê. Espero que o Tribunal nos dê. A marca Rally Alto Tâmega deve ser uma marca que não deve pertencer a nenhuma associação. A existir deve pertencer à Cima Alto Tâmega ou às autarquias. E o Cami, ganhando isso em tribunal, transfere logo para quem as autarquias entenderem a marca, porque nós não podemos ser detentores de uma marca do Alto Tâmega, também é uma região. E, portanto, o comportamento do Clube Automóvel das Pedras Salgadas é deplorável. É um evento que está no Alto Tâmega, evento esse que, em 3 anos, está no Campeonato de Portugal Rallys, nunca tal aconteceu a nível nacional. Só nos vem agradecer. Até outra questão, o Rally Alto Tâmega, quando se fazia na década de 80 e 90, era feito por membros que são do Cami hoje, que era uma extinta Estrela Vigorosa Sport. O Jorge Castanheira, que hoje é diretor de prova, foi um dos fundadores do Rally Alto Tâmega do Estrela Vigorosa Sport. Salvo erro, até chegou a ser diretor de prova do Rally Alto Tâmega, na altura. Salvo erro. Mas não foi ele, o irmão foi, que é o Zé Castanheira, que era um Estrela Vigorosa Sport, com a questão do Cami, é meu vice-presidente. Isso é uma coisa que não tem fundamento nenhum. Nenhum. O Clube das Pedras Salgadas, com toda a franqueza, não tem capacidade, neste momento, de organizar uma prova de carrinhos de rolamentos. Com todo o respeito que tem de carrinhos de rolamentos. É não ter noção nenhuma, que é ridículo, e não ter noção nenhuma do que é organizar um evento destes. Isso já não é um rally, isto é um evento a sério de comunicação. Demos conhecimento aos senhores autarcas e também ao Cami de que, com esse registro, nós éramos legítimos titulares da marca e, portanto, a marca não poderia ser utilizada. O que acontece é que, como nós dizemos no nosso comunicado, os senhores autarcas e o Cami fizeram ouvidos mocos dessa informação, pois. E, portanto, vêm desde essa altura promovendo a iniciativa e, portanto, incorrendo, dizemos nós, e penso que bem, num incumprimento legal de utilização de uma marca que está registada. O Automóvel Clube Pedras Salgadas, legitimamente,
é titular da marca Rally Autâmica. Se o Cami entende que deve discutir isso nos tribunais cíveis. Força. Isso é um direito que lhe assiste. Não temos nada a ver com isso. Nem sequer são boas pessoas da terra. Porque aquilo que estão a fazer é manchar uma imagem de uma prova, manchar a imagem de uma região, a fazer tudo ao contrário daquilo que estão a fazer. Nós estamos convencidos, a lei, para aquilo que diz, aquilo que os nossos departamentos jurídicos, a lei está do nosso lado e a razão está do nosso lado. Nós vamos correr para tribunais e vamos até às últimas consequências para repor a verdade da questão. O Rally Alto Tâmega esteve adormecido durante 20 anos e os autarcas do Alto Tâmega, nomeadamente a Câmara de Boticas e de Chaves, voltaram a trazer à ribalta o Rally do Alto Tâmega, mas não se pronunciam sobre esta situação.